Aí, galera. Olá, galera. Para quem não me conhece, eu sou o Márcio do canal Eu e Minha Vida. E hoje eu vim aqui mostrar para vocês o vídeo que eu vou transformar essas madeiras de pallet que eu arrumei. E esse pé de mesa, que está aqui há um tempo, está até um pouquinho sujo, mas está aqui só esperando a utilidade para ele. E hoje eu quero fazer um tampo de madeira com essas madeiras de palete para reutilizar essas madeiras. E continua nos acompanhando aí. Se você não é inscrito, você se inscreve no canal, comenta, faz um comentário, deixe seu like e compartilhe o vídeo para que mais pessoas vejam como reaproveitar a madeira fazendo um tampo de mesa. Vamos pro vídeo. Não sei o que vai sair, mas eu acredito que vai ficar muito bom. Isso aí, galera, continua nos acompanhando aí e segue o vídeo. Aí, pessoal, ó. Já é noite, tive que dar uma saída. Agora que eu vou montar. O pé da mesa tá aqui, como eu falei, tá um pouquinho sujo, mas eu vou dar uma limpada. Vou mostrar para vocês como é que vai ficar. Primeiro passo: esquadro. Madeiras, essas aí já estão pregadas. Ela vai ficar com 1,20 m, mas vai ser uma mesa sextavada, um tampo sextavado. Acompanha aí, galera. Você que chegou agora no vídeo, deixe seu like, compartilha. Se você não é inscrito aqui no nosso canal Eu e Minha Vida na Real, aqui é na real mesmo. Se inscreve aí se você não é inscrito. E continue nos acompanhando que vamos ver o resultado desse nosso tampo de mesa. Vai ser tipo esse pé, ó, assestavado. Seis lados. Continua com a gente aí, galera. Aí, galera, como tá ficando? Como está ficando o tampo? Vamos que vamos. Aí, pessoal, não vai dar para finalizar ainda hoje, só amanhã. Ó, já tá arriscada onde eu vou cortar. Vai ser o sextavado e terminar de montar ela. Já são 9h30 da noite, não dá mais pra fazer barulho. Eu iria, ó, o pé, eu iria cortar com a maquita, mas aí vai fazer muito barulho e vai ter uma bebezinha aqui em casa dormindo. Então, vai ficar para amanhã, galera. Até o próximo capítulo.